Fala aí, gente! Hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa eu vou fazer aqui mais um vídeo de teoria. Essa teoria será de como seria se o Ben encontrasse um Saiyajin e ele ficasse com o Omnitrix dele, né? O DNA dele, no Omnitrix dele. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Bom, vamos supor que esse Saiyajin que o Ben encontra seja o Goku, né? De Dragon Ball. É claro, né? Saiyajin é de Dragon Ball, né? Bom, mas vamos lá. Primeiro ano teria um luto, né? Então vamos fazer um mini destruição de área, né? Vamos lá, Ben Tennyson versus Son Goku. Aí seria assim, né? O Ben ele se transformar num alien forte, quatro braços, né? Mas o Goku bloquearia facilmente os ataques dele, porque ele é mais rápido, essas coisas, né? Aí ele bloquearia fácil os ataques de quatro braços. Então o Ben ia tentar tirar mais vantagem do Goku, né? Ele, um exemplo, ele se transformaria num alien como podrão, né? Pra poder fazer uma cortina de fumaça e fazer com que ele não enxergue o Ben. Mas ele poderia sentir o Ki do Ben, né? Então não seria tanta vantagem assim. Então ele poderia se transformar no espantoide e traumatizar o Goku, né? Fazendo aquelas caras lá que ele mostra, né? Então eu acho que o Goku ia baixar a guarda, né? Ficar traumatizado. E aí o Ben aproveitaria pra mudar pra um alien forte, como é normal, sabe? Ia dar uma surra lá no Goku, né? E aí ia tirar um dano dele. Só que aí o Enormo Sora ia ficar na sua forma maior, então o Goku teria que usar o Super Saiyajin, né, pra aguentar todo aquele tamanho do Enormo Sora, né, porque provavelmente não ia aguentar só na forma base dele, né, teria que se transformar no Super Saiyajin. E se o Goku fizesse o Kamehameha, né, o Kamehameha, aí o Enormo Sora provavelmente ia aguentar, mas mesmo assim ele poderia tirar vantagem disso, ele poderia se transformar no feedback. Aí quando o Goku fizesse lá o Kamehameha, aí o feedback pegaria assim, absorvia, e como é energia, que é energia, o feedback pode absorver, né? Aí ele ia e voltava pro Goku. E se o Goku fizesse a Genkidama, aí tipo, eu acho que a Genkidama também é energia, porém eu acho que o feedback não aguentaria, né? Nem o cromado para absorver. Então o Ben poderia se transformar no NRG, que o NRG pode absorver qualquer tipo de energia e não tem limites. Aí absorvia lá e jogava no Goku de novo, né? Então assim, né, o Goku ele ficaria em desvantagem pro Ben. Então ele teria que se transformar na sua forma mais poderosa, né? Que é o Super Saiyajin Deus. Tem o vermelho e o azul. O azul é o mais forte, mas o vermelho gasta menos energia, então ele poderia alternar entre as duas. Aí o Ben ia testar nessa força, ele poderia se transformar no gigante, né? Pra se ele disparasse aquele raio cósmico, o Goku defenderia na boa, né? Poderia soltar até umas rajadas de Ki no Ben pra tirar dano dele, né? Aí o Ben ia ver que o Goku tava muito forte, né? Ele poderia se transformar num alien mais forte, como um atômico, né? O atômico e o Goku são meio parecidos, né? Ele faz ataque quase do mesmo jeito, né? Fazendo Hamina, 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 Hai, Kamehameha. Também tem aquela esfera que ele faz bem grandona, né? Também tem aquela luz que ele fez pra matar os Sky, parece com o Taioken do Goku, né? Então eles são muito parecidos, porém o Goku como tava na forma Blue, né? Ou na forma Red, forma Deus, né? Enfim, ele ganharia do Atômico. Então o único alien que o Ben poderia usar era o Alien X. O Alien X é muito forte, né? Mas o Ben acho que pegaria mais leve com o Goku, né? Aí eles teriam lá uma luta, né? Normal, dando murro no outro. Só que o Goku fosse fazer um Kamehameha no Alien X, aí o Alien X ia fazer aquele círculozinho lá que ele faz, aí voltava, né, pro Goku, e pra derrotar era fácil demais, mas era só ele fazer ele se multiplicar em vários, aí depois girar e fazer aquele buraco negro e o Goku ia ficar lá, aí derrotava, pronto, era fácil demais. Mesmo ele estando na sua forma God, né, o Alien X derrotaria ele, né, porque o Alien X é mais forte que qualquer personagem de Dragon Ball.
um Saiyajin, qualquer Saiyajin, aí o Ben poderia fazer a mesma coisa, né? Só, até com Alien X ou até mesmo com Alien Fraco, né? Dependendo da força do Saiyajin. Mas ele ficaria com o DNA dele no Omnitrix. Amostra de DNA alienígena adquirida. Mas como seria esse Saiyajin? Bom, primeiramente ele teria alguns traços de Saiyajin, mas com coisa do Ben, por exemplo, roupa do Ben, né? Os olhos verdes, essas coisas, né? O símbolo do Omnitrix provavelmente no peito. E ele teria o rabo de macaco, né? Porque seria um Saiyajin puro. O Goku é um Saiyajin puro, então o Ben se transformar num puro também, né? Aí ele tem as mesmas habilidades, né? Força, agilidade. Ele já saberia dessas coisas, né? Porque vocês sabem que em Ben 10 é mais poder e em Dragon Ball é treinamento. Então o Ben já é, como são habilidades naturais de Saiyajins, força, voo, agilidade, o Ben já ia aprender de cara, né? Ele tem que treinar, né? Mas será que o Ben poderia fazer as transformações do Saiyajin, o Super Saiyajin, o Ozaru também, né? Que é o macaco gigante? Vamos ver, ó. Pra se transformar em Super Saiyajin, não é necessário ter que ir. Porque em Ben 10 não tem ki, mas tem mana, né? Mana é quase a mesma coisa, né? Que é energia vital, essas coisas. Aí foi revelado Dragon Ball Super, não é necessário ter raiva, né? Tem que armazenar energia nas costas, né? Mas ódio também iria ajudar, né? Imagina se alguém ferisse a Gwen, o Kevin ou o Vô Max, aí o Ben ficar com raiva e se transformar no Super Saiyajin. Aí, deixa aí nos comentários qual o nome que vocês dão pra essa forma, o Saiyajin do Ben, né? O Saiyajin no Omnitrix. Daí é o nome que o Ben daria a esse alien. Bom, aí o Ben poderia se transformar no Super Saiyajin, só sei no 2 ou no 3. Eu só sei que no Deus ele não poderia, por causa que no Deus Vermelho, né? No Super Saiyajin Red, por causa que precisa de 5 Saiyajins, tem que fazer um ritual lá, né? Então, não daria certo não, mas eu acho que no 1, 2, 3 provavelmente, né? E agora no Ozaru, bom, era só o Ben ter aquele rabo e esperar ficar de noite, né? Lua cheia. No qual o Ben poderia controlar seu raciocínio, claro que o Ben não pode se transformar em alienígenas irracionais, né? Então provavelmente ele ia controlar a inteligência do Ozaru e usar a força dele pra lutar contra os inimigos, né? Então seria uma boa, uma ótima transformação pro Ben. Teria duas, né? A de Super Saiyajin e a de Ozaru. E também poderia aprender técnicas que não o Goku, né? Como o Kamehameha, o Galo Kigan, o carro. Todo Saiyajin pode aprender a fazer isso. Então, o Saiyajin seria uma forma bem poderosa pro Ben no Omnitrix. Porém, o Ben não ia utilizar tanto, né? Claro que você sabe que se ele utilizar tanto, aí o Omnitrix vicia nele, né? Como aconteceu com o Feedback, ele poderia até perder essa forma, né? Então poderia usar em caso de luta contra alguém muito forte, mas seria bem legal um Saiyajin no Omnitrix. Então é isso, né, galera? Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, né, dessa teoria. E colocar aí nos comentários qual teoria vocês querem, né? Imagina aí o Nameku Zeidin no Omnitrix, uma espécie do Piccolo, ou até quem sabe outra espécie alienígena, né? Como, sei lá, um Kryptoniano, ou um Marciano, sei lá, um alienígena aí, né? Então, deixa aquele like, se inscreva no meu canal se não for inscrito, compartilhe o vídeo com seus amigos, as seus favoritos, e até deixe o link embaixo pra receber as notificações, beleza? Então é isso, falou, tchau!